Mais uma vez nós estamos aqui no Village Iguaçu Golf Residence e hoje a gente vai mostrar o campo de golfe aqui. E eu tenho o Miguel para falar um pouquinho desse espaço maravilhoso e com esse plus a mais, que você compra um terreno e aí você imediatamente se torna sócio desse espaço maravilhoso sem custo nenhum. O nosso principal diferencial, ou um dos principais diferenciais do nosso condomínio, é a existência de um campo de golfe. Então nós temos um campo de golfe oficial com 18 buracos, desenhado pelo americano Eric Larson, e organizamos aqui vários eventos. Um dos principais benefícios para quem compra adquirir um terreno aqui no Village Iguaçu Golf Residence é a possibilidade de virar automaticamente sócio do campo de golfe. Vocês têm, pode deixar aqui os seus tacos de golfe, tem desconto na realização na participação nos torneios, tem desconto na utilização do carrinho. O diferencial também deste condomínio é esse contacto, essa interação com a natureza, e acredito que realmente será mais uma oportunidade para virem conhecer aqui este resort diferenciado em Foz do Iguaçu.